Pô. A Vamos ver minha qual é arma que tá é, indo pra então. direita, tá vendo? A minha arma indo Tô pra nada, direita aqui. sozinho. É, tá indo, tá vendo? Ó. Olha lá, não tô nem mexendo. Não tô conseguindo ver. Não consigo Ó, ver ó. daqui. Ah, daqui tu não consegue. O teu se ficar parado, ela fica parada? Não. É, fica parada, não fica indo pra direita, mas. A minha tá Tá indo pra mexendo, direita, ó. Tô rodando já, ó. é a mão que tá mais pesada. Tá bugado, tá bugado. Não sei que porra é essa, não. Aconteceu alguma porra, cara. Esse é o controle. Vou ter que ver a zona morta. Vamos matar. Mata e pisa, família. Atacamos a farm. Queda un minuto. Tomamos B. Estamos atacando Alfa. Tomamos A. Peguei. Boa, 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 boa. Vai vir. Vem bem, cara. Preciso de ajuda. Ah. Cuidando da academia, tô cuidando da academia. Atacamos em Alfa. Academia 1. Manos rápidas. Asegurado. Ah, tá tem vendo por casinha, baixo, casinha abaixo. Meio, meio, meio. Corredor. Atentos a los movimientos. Vamos matar depois nas pisas. Corredor tem ainda, mano. Fundo, fundo do nossa base, do nosso respawn, mano. No campo ali. Ah, não. Boa, boa, boa. Tem dois, tem um aí no cantinho, cara. Da madeirinha aí, fudeu. Ai, meu. Atentos a los movimientos. Peguei. Corredor, marca corredor. Atentos a los Toma. Passou um caminhão. Caminhão, caminhão. É, gente, aí do teu lado, tá do lado do cara, o cara não viu. Aí fudeu. Tamo na vida, tamo na vida. Entra, irmão, entra. Tomamos B. Corredor, corredor, corredor. Fica, tem mais um corredor. Peguei corredor. GG, porra, é isso. Preparados para a próxima. Cambio de bando. Control.
Vou bem. Beleza. Bebe. El enemigo ataca alfa. La ventaja es nuestra. Están tomando. Peguei um A. Están tomando A. Ai, filho da puta, me pegou. Ya no vamos en cabeza. Tem corredor, corredor. Corredor do B. B2A, cara. Mas tem. Tá vendo costa aí? Porra, cara. Caralho. Porra, Zosk. Vamos? Ufa, tá vindo campo. Últimos 30 segundos. El enemigo se queda sem fortes. Tô indo lá. Não perde B não, galera. Tá aí, né? Vou ficar B. Dois, tá na boa aí, Rufi? Como é que tá? Dois a pisar. Peguei um. É 9 vidas. Tô pisando. O inimigo ataca alfa. Nos queda solo um objetivo. B. Ai, me pegou na facada. Tá indo aí. Tá 7 vidas, família. Olha as vidas deles. É só segurar, 20 pra 7, cara. Segura nas pontas. Toma em chasqueira, boa. Só falta pegar o lado de cima, do que tá dentro. Eu vou cozinhar aqui no... na caixa. Vou ficar a caixa pra segurar. Boa, academia aqui. Peguei aqui na academia, ó. Tem um em cima, varanda. Caixa. Varanda, rapaziada. 2 pra 17, não é possível. Bora, pisa, mano. Tem que pisar, rapaziada. Tem que pisar. Gente, pisa, pelo amor de Deus, cara. Só acontece. Porra, não é possível, cara. Peguei. Toma. Quem quer pisa? Cambio de bando. Control. Pegamos na hora, pai. Se nós morressem ali já era. Porra. Ninguém ia pisar. Quem quer pisa, mano? Quem quer pisa? Vamos B logo. Tem que pisar nos objetivos. Mano. Lá, ó. B e A, ó. Lá é objetivo. Tem que ficar pisando pra poder ficar marcando ponto pra ganhar a partida. Aqui não é só pra matar. Caralho, aqui, que é isso, aqui cara? O cara faz essa missão de pisar ali, tá ligado? O cara matou 2 sem querer, mano. Eu vi ele mirando. Recepção não, é corredor.
Estamos atacando Alfa. Atentos a los movimientos. La ventaja es nuestra. Ha asegurado. Esta zona. Movimiento en esta zona. Quedan 30 segundos. El enemigo se está quedando sin refuerzos. Los refuerzos se están agotando. Tomamos B. Recibido. Longbow 3-1 en camino. Ataque inminente. Impacto. Sin bajas. Quedan 10 segundos. El enemigo va en cabeza. Hemos perdido esa ronda. Listos para la próxima. Ficou tudo pelos cantos, cara. A gente falhou. Cambio de mando. Control. Agora deu uma melhorada na arma. Sabe o que eu acho? Era a mira que tava. Pode crer. Vou B. Bora, vamos tirar a vida deles, mano. Ô, respeita, fica você A e eu B. A gente alterna. A gente não está sabendo o que está falando, não sabe o que os outros estão falando. Tem dois A. Tá na boa? Tá na boa? Se perder, é B. Tem A, tem A. Tem mais um A aqui. Morri, pô. Me fudeu. Fica, respeita, vou pra lá. Ele foi pra dentro da academia. Aham, ele tá aqui. Ele vai vir fundo. Só que tá os dois. Dois apps, ó. Ah, tá. Porra. É porque um dos caras que tá aqui era pra cair, né, cara? Pega A, então. Deixa aí. Porra, perdemos A, caralho, cara. Tá vindo baixo aqui, hein? Peguei um. Vai entrar B. Dá pra eles não virem respawn, hein? Caminhão. Já marquei aí pro cara. Cadê o cara? Não viu? Caminhão, campo, corredor. Tá vendo aí, ó? Tá tudo concentrado aí. Boa. Porra, cara, tô sozinho. Estão tomando B. Boa, Argentina. Peguei outro. Limpa. Possível inimigo. Tem um caminhão. Chegou, que tava aqui? Tem um caminhão aqui, ó. Tem caminhão. Nas caixas, caminhão. Dois caminhão. Ai, gente. Tem que ir meio, mano. Tem que ir um meio.
Vamos, pisa, galera. Já. Pisa, pisa. Ou tem um dos nossos que tá. Um do nosso tá, porra, escondido, cara. Aí fica difícil, meu irmão. Pô, não pode ficar parado no mesmo lugar não, rapaziada. Pegou? Limpou? Limpou? Tem mais um. Oh. Peguei, peguei. Vai vir janelão cima, um, hein? Boa. Tem um vindo dentro. Trocar dentro dele. Janelão, janelão. Tá, ó, tem um sniper já lá no corredor, hein? Sniper corredor. Ó, já tem um respawn. Movimento. Pisar caixote aqui, vai morrer. Caixote aqui, vai morrer. 10 segundos. Estão tomando bem. Onde, cara? GG, pô. Bombeiro chegou. Vai embora, foguinho.